Pessoas Extras. Hoje é o grande dia, hoje é o dia do show. Segunda competição em 2 semanas, o momento pelo qual todos vocês, principalmente a gente, tanto esperou. Vamos lá, manos. As coisas estão vindo. Eu amo esse momento. Pra isso que a gente vive. Se prepara pra isso. Porra, tô nem precisando do banheiro. Tô sentado tudo. E aí, mozão, como é que você tá sentindo? Me sentindo bem hoje. Cheguei no banheiro. Fiz minha maquiagem. Tava super comer agora, porque a minha pele tá muito murcha. Muito. Desidratada. É. Mais uma vez vamos subir no nosso áudio, né, neguinha? Bom dia pra vocês. Comiram bem? Sentei. Galera, a gente tá aqui no café da manhã. Eu já comi hoje. Comi um hambúrguer mais cedo. E um sanduíche de McGriddle, daquele que vocês viram no último vlog, né? De café da manhã na Mac. Mas tem 1h30, então, como meu peso tava muito baixo, caindo. Tô comendo de novo, geleia com rice cake. Daqui, vamos pra pintura. Eu admito que hoje tô com constipação, não consegui no banheiro, como eu consigo todos os outros dias da minha vida, pelos últimos 7 anos. É porque tá cedo, talvez. Talvez, tomara, que daqui a pouco eu consiga. Porque se eu não conseguir, eu não vou nem conseguir fazer vácuo no palco. Colocando já tudo aqui no carro para partir para lá para o centro de convenções, né? Acredito que é no centro de convenções, a competição. E é isso aí, vamos nessa. Agora é a grande hora. Eu comi, sinto que já comi o suficiente, não quero comer mais absolutamente nada para não me dilatar. Hora da luta. Ok, rapaziada, chegamos aqui no local do show. Agora é a hora de entrar, fazer o registro. Fazer, na verdade, a gente tá meio atrasado pra fazer a segunda mão de tinta e aí vai pro registro. Vamos nessa. Valeu, mestre. Mas dessa vez a história é um pouquinho diferente. Dessa vez eu não sou a primeira classe a subir. Vai ser bodybuilding, tudo de bodybuilding primeiro. E aí depois só eu ainda tenho outra classe, que eu acho que é uma classe feminina. E aí sim vai começar os classics. E eu sou só a última do classic, porque tem novice, true novice, não sei o que. E eu sou open. Então o mestre já tá aqui aquecendo, o Nakala saiu ali. Ó, oh. Tá ótimo, perfeito. Tá ótimo, muito melhor que o primeiro. Muito melhor. Cabelo. Passar nas pontas depois, tá? E aí, moção, como é que você tá se sentindo? Sentindo pronta, muita fome. Eu tô tentando não evitar comer, comi rice cake só. Tá excelente. Bem? Porra, seu auge. Muito bom, amor. Você vai detonar. Vou ajeitar agora a minha situação aqui. Tá linda. Cabelão. Batom vermelho bonito ou tiro? Não, tá ótimo o batom. Vira os costas. E rapaziada, vou começar a aquecer agora. Então, você já sabe o que significa, vou mandar o Mr. Vans aqui. Sempre, meu melhor amigo aqui de backstage. E de pré-treino em geral. Se não é um pré-treino, é um vasodilatador. Melhor do mercado. Vou mandar aqui. Desculpinho. Aumentar a vasodilatação, circulação, passagem de nutrientes. Vamos aquecer. Thank you.
Nossa, amor, muito bom. Trampo da manhã feito. Deu pra ver? Deu. Agora só falta a noite. Agora? Como tá se sentindo? Cansado. Eu, hoje, como eu falei pra vocês, não consegui ir no banheiro, nada. Primeira vez que isso aconteceu em anos. Então, assim, senti que eu dilatei um pouquinho. Mas, sentiu bem? Cara, bem, um pouco de dificuldade de contração só. Não senti que encaixou bem, especialmente se fosse de abdômen. Sim. Mas, não, tá foi o suficiente. A gente tem até a noite pra, se tudo acontecer como da última vez, o físico encaixa melhor, você enche mais, entendeu? Então agora o ideal é você comer alimento com necessidade energética alta, mas sem muito volume. Sem muito volume. Já que o abdômen não tá tão cravado, entendeu? Mas mesmo assim é o seguinte. Não afetou seu vácuo, não afetou você com a posição contraída. Uhum. Só tem que tomar cuidado na hora da sua respiração. Pois é, são as transições, entendeu? Soltou girou um de lado, soltar um pouquinho, dá um. Não fica feio, mas não é o abdômen cravado que a gente vê sempre. Entendi. Contraiu, tá tudo certinho, tudo encaixado, a pele não tá encostada, tá tudo certo. Entendeu? Fechado, mano. Segura sem água, dá pra drenar a água ainda do corpo pra dentro do músculo. Tá? Porque tá com. Ainda tem pele, né? Não tá com pele, mas assim, dá pra ver que o músculo tá pedindo mais volume. Tá. Entendeu? Então não vamos soltar muita água, você verteu bastante água no pau. Ou seja, então tem uma água. Soou, né? É. Manchou? Não. Brilhou bastante. Aí com retoque depois fica legal. Beleza. Tá? Fechar então, vamos lá. Você vai ter mais. Com a mão. Pina. Perfeito. Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Aqui, rapaziada, a gente tá aqui já, quando eu vi, acabou o pre-judge, né, as prévias. Todo mundo mandou muito bem, né? Carla mandou excelente, né, mozão? Ó, dá um oi aqui. E aí, galera, acabei de competir. A categoria tá bem difícil. Tá. Thank you very much. Então, menino, eu fiz o dia. Eu vou fazer Repeat. Como é que fala? Queratina. Já, é ó. Eu tive que fazer assim, eu não queria. Thank you very much. Fica só nessa noite. E daí ele vai entender que você ouviu ele. É, isso importa muito, entendeu? Porra, já chegou aqui e falou beautiful physique. Nossa, que moral. Aí sim. Delícia. Eu pedi pra ela tirar o cabelo. Que bom, mano. Isso fecha bem uma prévia, né? Porra. Voltar com gás a mais agora pra final. Mas a ideia agora... Com o cabelo. Comer, mano. Vamos comer. Tá com... É muito porque... cabelo pouquinho essa noite. Quando ela faz aqui, o cabelo invade. Hoje vai ser um dia de comida. Mas primeiro a gente tem que ganhar. Então agora eu não vou exagerar muito, eu não quero dilatar. Senti que eu já dilatei, quero tentar no banheiro de novo. Vamos ver como é que vai ser. Ficou um volume enorme aqui, ó. Cortou toda a cintura. Olive Garden, a minha gatinha tá falando com a minha sogrita aqui. E eu tô pelada aqui, eu tenho que me cobrir aqui. Pelada, meu Deus do céu. Tô de roupão. Tá com o hobby dela aqui.
Então vamos no Olive Garden, que é um restaurante italiano, comer um quesito, uma pastita, e depois vamos no Longhorn, que é aqui do lado, de noite, né, no caso. Que é outro restaurante. Gente... Exato, que é outro restaurante. Por que meu restaurante? Vai se fuder, vai, cuzão. Longhorn é chifre grande, tá? Tem alguém com fome aí, gente? Nossa, tá forte. Tá foda, hein? É bom que os atletas competem, mas todo mundo que tá com os atletas passa fome também, né, mano? Se tiver purê de batata e você tiver carbo nessa refeição, normalmente o purê de batata aqui não é gordo. Você olha, tipo, é 200 calorias. Como o planeta gira. Duas semanas atrás, a Amanda estava de boa e a gente na salada. Hoje, a Amanda tá na dietinha limpa. E ela tá fazendo perfeito, gente. Tá mesmo, tá mesmo. 7 dias tá... Tô de prova. Exatamente. 10 dias. Quem é esse? Experimenta em fazer uma finalização e comer um cookie com gorda de chocolate esquentado no micro-ondas, velho. Pra ver se você consegue comer assim, ó. Não, velho, a definição de corn food é um dos bons. É, verdade. É verdade, velho. Sério. Quero fazer, bota uma musiquinha aí, vai. Vai, vai. Tá lá. Caralho, velho. Ele faz uma... Esse beicinho pequeno aí, que parece uma bunda de babuína. Chegou a comida, gente. Pedi aqui um frango à parmegiana, recomendação do coach Rubens. Ele recomendou. Ah, foi. Depois tomava ele. E a moça pediu batata frita, como sempre. Gente, pedi batata. Olha só isso, velho. Que top. Boring. E aí, amor, tá boa essa batata aí? Tá muito. Prova aí. Mentira, isso é muito bom. Amo isso. Eu juro que eu não sei como um americano come macarrão de colher, velho. Ô, Tim, você tá orgulhoso de mim? Estou. 10 dias sem errado. Muito bom. No final dos 30 dias, tenho certeza que eu fico orgulhoso. Meu Deus do céu. Muito bom. Nossa, deve estar muito bom esse peixezinho. Peixe no espaço. Pós comida, pra vocês verem o que é a diferença. É, às vezes, quando a gente, o coach fala hidrata, bebe, come, aí a gente fica com medo e tal. Olha só isso. Vamos para as finais, ainda melhor. Aqui, rapaziada, estamos aqui no quarto do hotel, saindo agora para as finais. O que a gente fez, amor, nas últimas 2 horas? Mimiu. Dormimos e dormimos e dormimos e dormimos e dormimos, não é isso? Na verdade, eu não dormi, eu fiquei tipo só deitadinha com o olho fechado, mas acho que descansando, sabe? Foi. Vamos lá, galera, partiu finais agora. Preparada para as finais, mozão? I'm ready. Ansiosa? Fala pra eles qual que foi o feedback do jurado em relação a você. Aí ele falou que eu tô pousando muito com essa pose aqui e as meninas estão mais assim. Ele falou que eu ainda ficar fazendo mais, pousar mais. Focar mais na pose de lado, né? Sim. Boa. E também na minha transição pra eu jogar mais, pra ser mais ousada, assim, mais. Uma coisa que eu ainda tô aprendendo, gente. Seguinte, faz 10 semanas que eu comecei a competir. Não, literalmente 2 semanas que você competiu. Exato. A primeira vez. Exato, foi a primeira vez. Então, e já mandou muito. Eu sou muito madura ainda. É. Eu tô aprendendo muito rápido, pessoal. Que é muito madura. E eu me esforço muito. Eu falei isso no meu canal, que eu, quando eu decido fazer uma coisa, eu faço 100%. E já estreou ganhando 2 classes, né? Então... Exato. E essa, pra mim, tá sendo bem mais difícil. É. Assim, questão de competição, as pessoas estão bem competitivas. As biquínis. A categoria da sua, né? A categoria tá bem forte. Mas você... Eu achei elas lindas. Mas você tá mais, tenho certeza. Você vai arrasar, vamos lá. Aqui, rapaziada, no carro agora, indo pras finais. Vou comer um Pop-Tart. Tem tempo que eu não como Pop-Tart. Pop-Tart de cinnamon. A menina que é minha coach hoje, ela mandou de última hora aqui. É puta zica, Ana Carla. Aqui agora, galera, a competição é aqui nesse complexo, já tá enchendo bem os carros. Cara, hoje é um dia extremamente quente, umidade muito alta, tá muito, você não tem noção de como tá quente aqui. Bom que aqui a gente entra bem no backstage, direto. Parte do backstage é onde aqui, ali fica a tênis, o pessoal faz a tintura, e aqui os atletas. Misturado, gente, homem e mulher. Olha ali, Luquinhas. Feito, amor?
Nossa! Tá foda o piso. Clássica deitada aqui no backstage. Pode levar ele. Os pés pra cima, porque se tiver gases, eles saem. A Nakala vai entrar primeiro que eu entro depois, porque novice vai primeiro. E ela tá fazendo novice ainda. Pra vocês entenderem, novice, que é estreante, só pode fazer quem nunca ganhou um overall. Ela já ganhou a categoria open dela na última, mas ela não foi overall. Então ela ainda pode fazer a categoria novice dessa vez. Ela tá fazendo open e novice. Então vamos lá, vamos pra guerra, vamos lutar com o overall. The noise for Fernando, our men's masters bodybuilding overall champion. Segundo grau. Vai pagar bagagem extra com. Vai pagar excesso, velho. In second place, two competitors. Number 39, Randir Rodriguez. Our winner in the C class, competitor Lucas Mineiro. Agora. Bom, agora eu verá. Now we're ready. Ó, Lucas, aqui, ó. Caraca, tá bem assim. Tá falando para na pose. Bora. Boa. Boa. Mais. Vai. Quarter time, right? Puta. Nas costas. Quarter time, right? Tira bem, Lucas. And face the front. Front double bicep. Relax side chest. Face the rear of the stage. Back double bicep. Relax, face the front. Overhead abs and thighs. Relax. Give us your favorite classic pose. Bora, Lucas. Aê! Boa, irmão! Boa! Muito bom, muito bom! Relax, 31 and 8, change places. Just change places. Meu Senhor. Front double bicep. Aê! Side chest. Boa! Face the rear of the stage. Back double bicep. Capricha, Lucas! Sobe mais, Lucas! Keep back! Aê! Aê! Relax, face the front. Usa a perna! Boa! Relax. Bora, Lucas. Aí. Linda pose. Segura o abdômen. Relax. Vamos! This is a pose down to this side. Who our open classic physique winner will be? Yeah.
crowning our 2019 Open Classic Physique winner. Agora. That award goes to, and the championship belt, to competitor number 8, Mr. Lucas Pinheiro. The best one! Graças a Deus. Eu preciso Well learned. Good moving, bro. Good to see you. Thank you very much. Agora bora se divertir. Chega pra casa. And in second place, we take that award to competitor number 21. Our winner, once again, competitor number 18, Crystal Ramage. A-class winner. Lucas, wave. Apertei o vídeo, isso. Cara, que fortão. Boa. Cara, esse é o selfie mais vitorioso de 2019. Meu Deus do céu, cara. Você tá orgulhoso, cara? Cara, sério? Resumo da noite. O feedback dos jurados foi melhor perder um pouquinho de pernas. E a minha pose, eu tenho que... Foi pose, eu acho que o mais influente foi pose. Foi, eles literalmente falaram pra gente que não fazer mais aquela pose de frente. Não fazer mais a pose de frente que eu faço assim. E fazer de lado. De lado, que eu, no que eu perdi a Open pra primeiro lugar, só por causa da pose. Mas é a vida, gente. A gente vai aprendendo, como eu falei, aprendendo. E na próxima eu vou melhorar muito, que eu vou atender com o melhor coach de poses da Flórida. Uá. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. E orgulho da minha princesa. E o meu amor lindo ganhou overall. Então isso que me deixa mais feliz na noite. E não importa se eu ganhasse, eu ia ficar mais feliz por ele. Porque eu sempre fico mais feliz por ele. Ó, eu posso ter ganhado no overall. Mas o Sajinha ganhou 2 overall. O Sajinha, ele chegou e falou... Ele falou assim, o que tem pra ganhar nesse campeonato? Peraí, deixa eu pagar tudo. Aí ele trouxe tudo, velho. Vai pagar excesso. Isso aqui eu não sei te falar. Você sabe como é que funciona. Eu sei, muito bem. Porque pra todas as pessoas, normalmente, é um título, é importante pra todo mundo que tem o seu trabalho reconhecido, uma conquista, mesmo que seja pequeno. É, o problema é que no meu caso é muito tempo, é muito cansaço junto, eu também me arrisco em categorias que não são as minhas, estou tentando provar para mim mesmo que eu posso, e isso acho que é o grande lance, é provar para mim mesmo que eu consigo, e aí eu consegui dessa vez. Tá, sua prova aí feita, mestre. Falei para você, irmão. Você sofreu, a gente viu, porque faz parte do nosso esporte sofrer um pouquinho, mas a gente faz isso com amor, porque a gente sabe que o resultado final tá lá. Sempre depois da tempestade, o tempo abre. E tá aqui. Você tá com seu dever cumprido, consciência limpa. Exatamente. E agora,
Exatamente. Poder agora, descansar com a mente limpa, né? Só queria, eu não quero comer, não quero beber nem nada, eu só quero descansar. Exatamente. Jogo, de verdade. É, foram três categorias, três confrontos em cada uma delas, viu. Mais quarto de volta, depois mais overall. Foi demorado, hein? Foi, muito demorado. Muito demorado. E eu tinha passado uma noite terrível, sem dormir, com o estômago dilatado. Foi um erro básico, algumas coisas boas, você sabe. Uhum. A gente sempre descobre, né? Match potatoes is so good for me. Cookies não. Olha que lindo. Eita porra! Cara, é maior que tu isso aí, velho. Bandido. Muito pesado. Então, muitas lições, né? Você claro. Tira lição toda hora. Toda competição é uma lição. Mas essa é a 138 competições. Então, e sempre... até hoje aprendendo alguma coisa nova. É isso. Você percebe como a conquista está sempre ligada com alguma coisa que você realmente trouxe para você, uhum. E você fez aquilo virar uma verdade da sua vida? Claro. É uma coisa que você vai aprendendo, mas se você não executar, não vira verdade. Exatamente. Por isso que a gente fala sempre, um treino, uma dieta, um suplemento, um recurso egogênico, alguma coisa que você faça no papel, por favor, não faça isso com você. Traz o papel para a sua vida e aplica. Exato. Se você não fizer isso, você vai estar longe da biologia do ser humano, você está longe das conquistas do ser humano, porque isso aqui, ó, é matéria. Exato. Eu tenho minha fé em Deus, né? E eu acredito em energia positiva e energia negativa. Mas aqui, você tem que fazer por merecer. Então, traga a parte teórica da sua vida, traga para a prática. Exato. Porque vai te dar um resultado. É a forma. Não tem como. Tamo junto, irmão. É isso. Obrigado, Luquinha. Parabéns você, meu velho. Parabéns você. Muito obrigado, viu? Por tudo. E assim encerramos o vídeo de hoje. Graças a Deus, galera, tudo foi de acordo com o planejado. Consegui uma vitória, um overall. Minha princesa se consagrou em segundo lugar numa categoria na Open e terceiro lugar na Novis. Para ela foi uma conquista muito grande. É apenas minha segunda competição. Segunda competição dela, como a gente falou antes. E ela já sabe que ela tem que trabalhar. Vocês viram o que o jurado falou. A gente recebeu um feedback excelente. E eu quero finalizar esse vídeo, mano, falando para vocês que a gente está só começando. Vamos pra guerra. A gente vai, cara, o próximo passo é dezembro, Caribe Grand Prix. A gente vai fazer o Caribe Grand Prix, que vale pro card. Era uma competição muito grande, que vai ser lá no Caribe, obviamente, na Ilha de Bermudas. Aqui, ó. Então a gente vai trabalhar muito duro pra isso. A intenção, desde o início, era fazer duas competições que fossem qualificatórias para nacionais. Muitos de vocês falam, Lucas, por que você não faz um campeonato que vale pro card? No caso, uma nacional. Eu, como cidadão brasileiro, não sendo cidadão americano, não posso ganhar pro card numa nacional na América. Eu tenho que sair e fazer competições fora para poder ganhar o meu Pro Card. E é por isso que a gente vai pro Caribe. Você já teria sido classificado para Nationals, porque eu já poderia ter ido para Nationals. E eu ganhei na minha última também. Exatamente. Nós dois já estamos qualificados para Nacionais, mas a gente não pode porque a gente não é cidadão. Então esse é o próximo passo, manos. Vamos brigar pelo Pro Card. Eu espero que vocês continuem acompanhando a gente, continuem dando todo esse suporte. Queria agradecer a cada um de vocês que acompanhou toda a temporada de competições aí até o finalzinho. Você não tem ideia o quanto isso motiva a gente a continuar. Quanto isso motiva a gente, cara. Vocês são incríveis. Muito obrigado mesmo por todo o tempo de vocês, por assistirem os vlogs, por estarem aqui com a gente. Mais uma vez, muito obrigado a Dragon Pharma por ser a nossa patrocinadora, por acreditar na gente, investir no nosso trabalho, ver potencial e saber que a gente não vai parar, cara, até a gente chegar no nosso objetivo. Isso aqui é só o nosso começo. É só o nosso começo, a gente quer o nosso Pro Card. E ganhando o nosso Pro Card, a gente vai batalhar por uma vaga no Olímpia no ano de 2020. Essa é a minha intenção e eu não vou parar até chegar lá. Isso eu prometo pra vocês. E vocês sabem que quando eu prometo algo, eu não paro até eu chegar lá. E eu não vou parar. Lembrem-se que a gente vai continuar com o vídeo todos os dias. Isso vai depender do feedback sempre de vocês. Se vocês continuarem acompanhando, vai continuar tendo vídeo. Então é nóis, meus manos. Tamo junto. Deixem aquele like, porque vídeo todos os dias. Beijo, e preparação princesa, não foi fácil. Não foi Ele fácil, merece mano. Aquele like, galera. Foi foda, mas tudo por vocês. Valeu, tamo junto. E a gente se vê no próximo vídeo. Amanhã. Que é amanhã.